passar aqui pelo açougue. Ver como é que tá a movimentação hoje por aqui. Ei, rapaz! Beleza? Salmi! Tá todo mundo animado. Quando chove é assim. É mesmo. No rubão aqui, o som do rádio vem ali. Aqui pra lá uma imagem ruim, viu? Só fica bem se vindo lá pra cá, mas aqui é ruim de imagem esse. Da claridade do outro lado, né? Como aqui, ó, tá vendo? Você praticamente não vê as pessoas. Mais um aqui. Açougue. Aqui tudo é carne desse lado de lá, né? Monta. Como tá? Salmi, né? Aê, salmi. Olha, parece uma cachaçinha. Dia de hoje, caruave é uma cachaçinha, viu? Eita. Eita, meu zagueirão. Bom, né? Legal aqui, ó. Sabe o que? Quis, fez uma banana e um cafezinho. Ai, meu Deus. Aqui o comércio da grávida. Aê! Ei! Sabe uma mensagem para o Dia das Mães? É um dia grande hoje, né? É. Hoje, amanhã. Amanhã. Feliz Dia das Mães para todas as mães que elas merecem, né? É.
E quem tiver grávida, aproveite e vem aqui na banca comprar. Valeu. Finalizando por aqui, os idosos. Ela não quer não. Ela não quer não. Ela não quer. Aqui os movimentos finais da feira aqui. Eita! Tem que tirar foto de um homem bonito, um macho, pra levar pra dar pitinho. O cara mais feio que tiver na Pernambuco é eu, fala que é eu. Ah, meu zagueirão! Só alegria, né? Só alegria. Da família dos pernambucanos. Olha, tá completo. Esse artesanato aqui das mulheres. Ei! Por que é que ele não me filme hoje? Que eu vou passar na televisão. Eu quero ver se ele não me filma hoje. Na barraca do pastel. Olha aí, só na boa aqui. Assistirei, tá, mas no YouTube lá em casa. Tô filmando todo canto aí. É. Você tava filmando na zaroeira. Tava. Eu vi você no YouTube lá, a gente vê tudo. Graças a Deus, tem um, né? Um cafezinho? É não, obrigado, viu? Choveu lá ou não? Só a metade do município pra cá. Pra o outro lado assim, pelo menos lá no até meu sitinho, caiu uns pinguinhos só. Mas no Mulungu choveu bem. Oi, pra cá, ó, chovendo, deu vindo de lá até aqui, é chuva. Já valeu, Vicente. Melhorou uma banda, né? Melhorou mesmo. Hoje melhora a outra. Melhorou tudo. É de uma banda do município. É mesmo? É. Ei, meu filho. Oi! Olha, tá dando uma engrossada na feira agora. Homem, sério. Olha o engenho velho aqui cansado de moer cana. Alegria.